Acabou de acordar. Tem que tomar um banho. Pega a roupinha. Deu uma boladona. Diz ela que era o sonho dela, gente. Meu Deus, gente. Isso nunca foi meu sonho. Nem num pesadelo. Tá. Tchau. Separei essas coisinhas aqui, né? Isso aqui tá com um pouquinho de batom. Esse brinco aqui, gente, ele é da Lari. Só que ela usou pouquíssimas vezes, ó. Até tá sujo de batom que tem que limpar. É novo. Mas ela colocou junto com as coisas de maquiagem. Aí sujou. Tem que dar uma limpadinha, né? Aí eu separei essas coisinhas aqui, ó, brinquinho. Aí separei esse anel aqui também, pulseira. E também vou fazer as unhas dela também, gente. Aí separei essas coisinhas aqui, ó, se ela quiser usar. O esmalte, que eu não sei se ela vai querer dessa cor, né? Eu não sei se ela vai querer dessa cor. Ela pode escolher outras cores também. Eu peguei rosa porque, né, é uma cor mais bonitinha. Mas ela também gosta de azul, né? Então pode ser que ela escolha também o azul. Então eu não sei qual cor que ela vai escolher. Eu só botei aqui mesmo pra ficar assim, pra mostrar pra vocês. Bom, gente, a Lara já acabou de tomar banho. E olha o que que eu escolhi pra você. É, pintar, né? Eu escolhi esse rosa aí, mas você vê se você vai querer o rosa. Ou o azul, sei lá, né? Tu gosta de azul também, né? Tu vai querer qual? Acho que eu queria o rosa mesmo. Rosa mesmo? Aí, olha o que eu escolhi pra você aqui também. Meu brinco. Vê se dá no teu dedo. Sim, ai. Se não couber mais, né? Vem a pulseira. Mas aqui que bota. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Como vocês viram aí o começo do vídeo, né? Um pouquinho das trollagens, das pegadinhas que a gente faz aqui no canal com a Lari, né? Que virou mocinha, papapá, pegando o Flávio, trollando o Flávio, trollando a Lari, me trollando também, que tem várias pegadinhas também no canal dela. E o vídeo de hoje é um vídeo diferente, como vocês viram aí, né? Que ontem, gente, a Lari finalmente virou mocinha. Passado ontem que aconteceu, né? A Lari, ela fala pra todo mundo assim, ó, manda mensagem pra todo mundo, fala com todo mundo. Blá, blá, blá. Na minha época, quando eu virei mocinha, eu nem quis contar pra ninguém. Eu ficava com uma vergonha danada. E a Lari não tem vergonha de nada. O sonho dela era, não sei se é porque ela falava que o sonho dela era ver a mocinha. Eu tô passada, chocada. Meu Deus, Jesus. Olha, ontem foi muito engraçado, né? Porque tava eu, Flávia e Larissa na sala vendo um filme na Netflix. Aí a Lari pegou e saiu, foi no banheiro, foi tomar banho, não lembro. Ah, ela foi no banheiro lá, né, gente? Aí nisso que ela foi no banheiro, ela dá um grito. Ela, mãe! E bem alto. Aí eu falei assim, a Larissa tá aprontando alguma coisa no banheiro, gente? Só que a demonia de fazer essas coisas, eu chegar perto, não é nada. Quer dizer, eu levantei do meu sofá à toa, né? Pra ir lá ver quando eu ver nada. A brincadeirinha dela fica rindo na minha cara. Aí eu sabia que ela fica brincando assim comigo, de me chamar, aí eu chegar perto e não ser nada. Só aprontou alguma coisa, cara, eu vou lá à toa, vou pegar o chinelo. Chego lá e vi que ela estava apavorada. Apavorada de felicidade. Que merda, hein? Sabia não? Não era igual apavorada de tristeza, não. Aí eu rindo, falando, mãe, virei mocinha. Quanto valores? Mãe, virei mocinha. Aí, gente, na hora que ela falou isso, eu achei que era trollagem. Tu me botou batom Eu falei, Larissa, tu pegou o batom, tu pegou, passou batom lá na calcinha. Tu botou corante. Eu pensei um monte de coisa. É trollagem, é pegadinha de novo. Tu botou batom no negócio, tu botou corante. Não tá acreditando. Ah, não, mãe, é sério, virei mocinha. Eu falei, gente, é mentira, é trollagem. Não é possível? Não é possível. De tantas trollagens no canal, no meu, no. Hã? Também bem, não é trollagem. É, deve ser. De tantas trollagens. Hã? Dói. De tantas trollagens que tivemos aqui no canal, que fizemos no canal dela também, que ela já me pegou também duas vezes no canal dela. Eu acabei que eu achei que era mentira, eu achei que era trollagem. Gente, quando eu fui ver
que não era trollagem. Sério, gente, a gente é muito aberta assim, uma com a outra. A gente conversa muito de vários assuntos, tá? A gente é muito amigo mesmo, né? De vários assuntos, né, Larinha? E só que dessa vez, gente, eu fiquei sem graça. Na minha cabeça que é trollagem, trollagem, trollagem. Aí eu vim aqui dentro do guarda-roupa, né? Como vocês viram, peguei o absorvente. Isso foi ontem, isso aí aconteceu ontem, né? Peguei o absorvente, ensinei ela como que usa. Várias vezes também eu ensinei, mas ontem reforcei, né? Aí ensinei ela como que usa, ela foi lá, usou e saiu meio como se nada tivesse acontecido. Achei que ela ia sair sem graça, né? E, gente, agora a gente vai esperar o Flávio chegar, né, que ele tá mexendo com plantinhas, pra gente ver a reação dele. Eu acho que ele também vai achar que é trollagem, porque de todas as fotos que a gente já fez aqui, né, Lari? Eu acho que dessa vez ele vai achar que é trollagem novamente, mas vamos ver a reação dele, gente. Eu acho que ele vai ficar assim, meu Deus do céu. Porque o Flávio é muito apegado com a Larissa, né, gente, também, né? Quando ele chegar, a gente vai ver a reação dele. Ele vai achar que é trollagem, não vai? Vai. Eu também acho que vai. A Lara tá começando a sentir dor na barriga. Tadinho, gente. Não sei que sonho é esse. Que sonho é esse, esquisito, Larissa? O que foi? Que tu tem sonho de uma mocinha, gente? Ela já tá começando a sentir dor de barriga. Achando que é dor de barriga. Mas não é dor de barriga, não. É cólica. Oi, gente. Preparei o prato que a Lari gosta. Faltou o que aí, Larissa? Tá faltando o quê? Creme de leite. É, tá faltando creme de leite. E porque o mercado... Creme de leite. Porque o mercado tava fechado, então não deu pra comprar, né? Aí, ó. Preparei pra você, meu amor. Tá tremendo. Tá tremendo de minha. Eu tenho mais de sentar agora. E eu, hein? Coisa ridícula. Tem medo de sentar, não sei por quê. É porque incomoda, né? Tem medo de sentar. Ai, Jesus do céu. Meu Deus. Vê se tá gostoso. Fiz especialmente pra tu. Bom, gente, agora a gente vai esperar o Flávio chegar pra gente ver a reação desse. Aguarde, por favor. Gente, o pai já chegou, né, mãe? Agora a gente já vai falar com ele que eu virei mocinha, né, mãe? E vamos ver a reação dele, tenho certeza. Diga que é aqui. Fala baixo, senão ele vai escutar e vai perder um pouco da graça. Gente, tenho certeza que ele vai achar que é trollagem. De começo, tenho certeza que ele vai achar que é trollagem. Mas como não é trollagem, né? Aí ele vai perceber. Vamos ver a reação dele. Gente, vamos lá. Porque a Lara tá ansiosa pra falar com todo mundo. Todo mundo. Já que ele mandou mensagem pra geral no WhatsApp. Não sei pra quê, né? Eu escondi em geral. E a Lara quer falar com todo mundo. Gente, vamos lá. O Flávio já chegou. E agora a gente vai ver a reação dele. Gente, nunca vi uma criança tão feliz. Uma mocinha, né? Porque agora não é mais criança. Já é uma mocinha. Ficou menstruada pela primeira vez. Não é mais criancinha, agora já é uma mocinha. Eu sou uma mocinha, pai. Não vou mais poder brincar com você. Isso! Vai sim, Larissa. Você ainda é meu bebê. Mas você é o bebezinho do papai. É? É sério mesmo ou é trollagem? Eu sabia que ia achar que era trollagem. Não é trollagem não, cara. É sério. Abaixa um pouco esse televisão aí, pelo amor de Deus. Sabia, gente, que ele ia achar que era trollagem. Na cara dele, não é trollagem não, Flávio. Tô falando sério dessa vez. Flávio, ele tá achando que é trollagem. Mas não é trollagem. Fala pro teu pai, Larissa, que tu tá gostando. Tem um pedacinho de cada trollagem que a gente fez com ela e botei no começo do vídeo. Quando editar, você vai ver. Não é trollagem. Ele tá achando que é trollagem, gente. Fala, não é trollagem. Olha pra mim. Eu tenho cara de fazer trollagem contigo? Sim. Mas não é. Não é trollagem. Não é trollagem dessa vez, gente. Meu Deus do céu. Vai aonde, fã? Eu vou tomar banho. Ih. Vai tomar banho não é pra ir, não. Será que ele foi chorar, Larissa? Tenho certeza que ele não tá acreditando. Nossa, tá vermelho aqui ainda, né? Será que teu pai foi chorar? Ai, não acredito. Obrigada. Oh, minha almofada.
10, tá? Agora acreditou que não entra lá, Rifa? Por quê? Eu tô com a chinaca por quê, mano? Não, isso é meu. A cara dele tá achando que é trollagem, né? Tenho certeza, cara. Olha a cara dele, Larissa. Meu Deus. Gente, o Flávio ainda tá achando que é trollagem. Ele tá achando ainda que é trollagem, né, Larissa? Sim. Que espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Foi um momento bem importante pra Lari, porque, como ela falou, o sonho dela, nunca vi isso na minha vida, né? Mas era o sonho dela, né, gente? Então a gente respeita isso, né? E ela queria contar já pra todo mundo. Esse vídeo já vai ficar sabendo, muita gente vai ficar sabendo, né, Lari? Né? Sim. Agora tu pode pegar o WhatsApp e mandar pra todo mundo, se quiser. Bom, meus amores, só isso. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo no coração de cada um e até... Ai! Mocinha já apanhou. E até a próxima, já tá apanhando, virou mocinha, já tá apanhando, meu Deus. E até a próxima, gente. Tchau.